Hey everyone, welcome back to it again, another reaction video. This is Camille Reacts and More here, bringing your reaction from. This is going to be definitely somebody new that I have not reacted to before. This is Zhao, and he's going to be singing Me Beija Com Neva. Hope I did not butcher that too much. But I'm going to get straight on into it, guys, and I'm going to do so now. So let's go, everyone. Sonhadores, há inimigos, você tá indo. Vai me deixar aqui perdido. Você já contou pros seus amigos de nós. No chão do quarto, com nossos vícios. É coisa pura, de tanto amar virou loucura. De tantas brigas, amargura entre nós. Errei, larguei, não nego não. Mas lembra do que eu disse então. Amar é muito melhor que ter. Lutar por mim, desiste não. E lembra do que eu disse então. Amar é muito melhor que ter razão. Joga a tua verdade toda na minha cara. Mas antes de ir embora eu te peço para. E me beija com raiva, me beija com raiva. Como fudemos o maior amor do mundo. Sei lá se esse é o nosso último segundo. Então me beija com raiva, me beija com raiva. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Me beija com raiva, me beija com raiva. Okay. Wish it was in English. Sonhadores, há inimigos. Você se foi e me deixou aqui perdido. Você já contou pros seus amigos de nós. Errei, larguei, não nego não. Mas lembra do que eu disse então. Amar é muito melhor que ter razão. Lutar por mim, desiste não. E lembra do que eu disse então. Sua verdade toda na minha cara. Mas antes de ir embora eu te peço para. E me beija com raiva, me beija com raiva. Como fudemos o maior amor do mundo. Sei lá se esse é o nosso último segundo. Então me beija com raiva, me beija com raiva. Ai, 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 ai. That must have been his girlfriend. It happens, buddy. Wow. That's a bit, guys. I kind of knew where that was leading. But, wow. Wow. Yeah, I really like that song. I wish I knew the English version. If there was an English version. Yeah, yeah, yeah. I know what you're about to say. Oh, my gosh. Fantastic. Yes, I love that, guys. I like his voice in that. I wish I knew the English to it. Most of these videos do not have subtitles, you guys. I tried to put on a CC, it does not work. So half the time I'm just listening to the vocals of the artists, and I tend to love most of their vocals. I will tell you whether or not it's to me and not so good and I don't really like it. You will know.
But it was definitely pretty good, guys, and I'm gonna take it straight on out of this video. But don't forget, everybody, to remember to like, subscribe, comment down below if you'd like to see on the next video. Don't forget to click on the notification bell and to visit me anytime on Twitter, Facebook, and Instagram. I love you guys. Stay blessed, everybody. Till next time. Bye, everyone.